Pois é, dessa vez o jogo virou e uma mulher de 39 anos, que não teve a identidade revelada, não foi a vítima. Dessa vez, ela foi a suspeita de desferir dois golpes de faca contra o companheiro. O crime aconteceu em uma região da rodovia 220, que dá acesso ao município de Juara. Segundo informações, ambos estavam bebendo quando houve um desentendimento. Todas as vezes que a vítima bebia, ingeria bebida alcoólica, ficava bastante violento e acabava por agredir a companheira. Porém, dessa vez ela pegou uma faca e acabou desferindo dois golpes, um no tórax e o outro próximo ao pescoço da vítima, que foi socorrido e encaminhado ao pronto atendimento em estado grave. A polícia esteve no local e toma as medidas cabíveis quanto a esse caso. A suspeita com certeza será investigada e terá que responder por esse crime.